Bem-vindos a mais um episódio de Bandeira Amarela. Eu sou o João Leite. E eu sou o Diogo Cunha. E hoje devem ter reparado na nossa nova intro. Não é por acaso, é um hit dos anos... É um hit do início do século. Do início do século. Pelo menos fez muito sucesso na Fórmula 1, por essas alturas. Costumava dar no final de todos os grandes prémios. 15 em 15 dias, lá tínhamos este hit chamado Fratelli d'Italia, também conhecido... como o hino nacional de Itália. Exatamente, mas não se ouve agora nos grandes prémios. Sim, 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 estamos saudosistas hoje. Há muito tempo que não ouvimos esta música por alturas dos grandes prémios e resolvemos matar saudades. E para vocês também aqui, sim, pelo no Bandeira Amarela, dar-vos esta oportunidade de ouvir o hino italiano, porque se calhar na Fórmula 1 vai ser difícil. Sim, supomos que os tifosi já devem ter saudades de ouvir o hino italiano. E por estes dias, para ouvir o hino italiano em alguma coisa remotamente relacionada com Fórmula 1, só se for mesmo no Bandeira Amarela. Sim, porque de outra forma vai ser muito complicado, mas nunca se sabe. Nunca pronto, se sabe. Mas ao menos para as pessoas não se esquecerem, quando voltarem a ouvir, ainda saberem a letra. A que é que se refere esta música. Como já devem ter percebido, vamos falar do Grande Prémio de Baku. E como também já devem ter percebido, a Ferrari não ganhou. E a ainda Ferrari não foi desta. Ganhou, ainda não. Desde que os Ferraris andam com a missão ganha já no carro, apenas ganharam uma única vez e foi pelo piloto que despediram. Pelo Kimi Raikkonen. Uma manobra ao nível das táticas da escuderia. Pelo sentido inverso, vai a Mercedes, que faz a quarta dobradinha da época em outras tantas corridas, entre tantos grandes prémios. Num feito histórico que julgo que nunca ninguém tinha conseguido fazer quatro dobradinhas até hoje. Tinham conseguido no início, claro. No início do grande prémio do campeonato, aliás, o início de campeonato mais forte de sempre a pertencer à Mercedes. Sim, a superar as três dobradinhas da Williams em 92, né? Era Mansell. Sim, mas já lá vamos, primeiro temos que comprar bilhete para entrar no circo, não é? Vamos à bilheteira. Este deve ser o único sítio onde os palhaços têm que comprar bilhete para entrar no circo, mas vamos à bilheteira, vamos ver os circos. Acho que isto é uma mensagem para alguém, se calhar, mas... Vamos ver os mexericos do paddock. Começamos pela Williams. Mais uma vez. Pelo Dimitri Mazepan. O senhor Mazepan. Não sei se é assim que se pronuncia ou não. É um senhor que eventualmente já conhecem porque tentou comprar a Force India o ano Sim, passado. Sim, quando a Force India entrou em administração, estiveram na corrida pelo controle da equipa, que acabaram por perder para Lawrence Stroll, o pai de Lance Stroll. Que acabou por comprar a equipa que mais tarde se veio chamar Correndo Ponto. Só aí já não valeu a pena essa compra. Sim, à partida eu estava entre os dois candidatos, eu preferia o Stroll, mas para lhe chamar Racing Point mais valia estar quieto e nem que fosse o Orgulho Vermelho, qualquer coisa era melhor do que isto. Neste caso, o senhor Dimitri quer comprar uma equipa para o seu filho. Onde é que já vimos Nikita, para o Nikita Mazepan. Não é uma consola de videojogos, é mesmo uma pessoa que estamos aqui a falar. Neste caso, quer comprar a Williams. É a equipa que está em melhor posição para isso. Os resultados continuam a não aparecer. O dinheiro não abunda, pelo menos embora a Williams até tenha tido bons resultados financeiros no último ano a nível industrial. Sim, mas isso deveu-se muito também aos bons resultados alcançados em temporadas anteriores, onde conseguiram o quinto lugar. Só que essa torneira fechou, fruto já do décimo lugar do ano passado, que eu ponho o dinheiro em como se vai repetir este ano. Acho que é uma aposta segura. É uma aposta segura, sim. A não ser que alguém seja desclassificado. Sim, e a perda de um patrocinador importante como a Martini também não ajuda. Mas eles têm a Rocket. Essa potência. Dos smartphones. Samsung, Huawei, Rocket. Apple, Rocket. Acho que já ultrapassaram a Apple. Já ultrapassaram não a Apple. Não nos levem esta parte a sério, pode ser mentira. Confirmem. Confirmem primeiro. Ao mesmo tempo, é um bocado triste porque esta época temos três rookies que vêm da Fórmula 2, que foram primeiro, segundo e terceiro da Fórmula 2, mas voltamos a ter aqui um antecedente em que um pai tenta comprar uma equipa para o filho correr na Fórmula 1. Então, é como a malta nos kartings, compra um karting para pôr o puto a correr. Isso levado a todo mundo. Levado ao extremo. Começam a faltar equipas para comprar. Sim. Depois o que é que virá? Será que a Red Bull vende a Toro Rosso? Não, acho difícil. Precisa de uma plataforma. Se bem que agora não tem quase talento nenhum, porque é difícil encontrar. Pois, ou compram simplesmente a malta quando quer entrar, compra o lugar. É mais fácil. É mais fácil assim, exato.
Avançando, temos um novo circuito confirmado para 2020, quando as pessoas pensam em Fórmula 1. O primeiro país que lhes vem à cabeça. É Portimão? Não, não é Portimão. É Zolder? Não, não, também Também não. não é Zolder? Vietnã. É, pá, era a minha próxima. Era na próxima oportunidade. Vai receber o Grande Prémio em 2020. Lá está, é daqueles países que uma pessoa pensa em Fórmula 1 e pensa logo: é pá, o Vietnã é que estava mesmo a precisar. Quem desenhou esse circuito? Vou apostar no Herman Tilke. É pá, és capaz de acertar. Vou apostar no Herman Tilke. Ele também tentou fazer um circuito em citadino em Miami, mas foi cancelado. Por acaso, há poucos circuitos bons em Ao todo o longo de todo mundo. mundo para estar a Por fazer. isso, o que é que vamos fazer? Vamos meter em cidades com muros de um lado e do outro, com grandes retas, curvas a 90 graus e está feito o circuito. É que depois acaba por não ter piada nenhuma. Não, é giro ter um ou dois, mas Usar. é Nem isso. todos vão ser Baco. Sim, Se sim, sim. era isso que eles estão à procura, nem todos vão Até ser. porque o Baco sem o safety car é como um jardim sem flores, não Basicamente é isso. Estou a antecipar um bocado, mas é um Mas é pouco o que isso. acontece lá. Bem, felizmente foi cancelado. Eles vão tentar procurar uma alternativa com um circuito permanente. À volta do estádio onde se vai realizar o Super Bowl no próximo ano. É para assim, as pessoas aproveitam e Pronto, quando forem ver o é Super bolas em Bowl. forma de melão de um lado e pode ser que vão passar nos carros à volta. Sim, podem ver as bancadas e tudo. Até como no México. Afinal, o Trump quer construir um muro para o México, mas as ideias vão roubá-las lá ao fundo. Ainda dentro dos circuitos citadinos, mas eventualmente não necessariamente ligado a um grande prémio, está a notícia de que Bottas quer renovar antes do Mónaco. É inteligente da parte dele. Bottas está em altas, faltam duas corridas para o Mónaco e coloca a Mercedes numa posição difícil. Porque o que é que a Mercedes vai fazer? Vai-se arriscar a perder o piloto que, spoiler alert, lidera o Mundial neste momento. Por outro lado, a Mercedes tem Ocon à espera de um lugar. No DTM, E na Williams com piloto de testes. eu acho que a dupla da Williams devia ser Ocon e Russell. Sim, eu gosto muito do Kubica, mas Não tem dado. precisa de uma manzinha Sim. para fazer mais alguma coisa. No futuro é de esperar ver o Ocon. Acho que toda a gente esperava que o Ocon Mas se não avançasse no tivesse próximo, avançasse para a Mercedes no próximo Sim. ano. Acho que o próprio estava à espera disso. O que ninguém esperava era que o Bottas de repente começasse a correr. Bottas 2.0. O Bottas Bottas 2.0, 2.0, ninguém estava à espera dele. o Bird Bottas. Quem também não acreditava que Bottas ia permanecer na Mercedes era o Ricciardo, que inclusive alegou que apostou com o Helmut Marko 1.000 euros em que como o Bottas saía da Mercedes. É engraçado porque O Richard anda a fazer más apostas não, também. sim, sem dúvida, sem dúvida. O engraçado é que, segundo o regulamento da Fórmula 1, os pilotos não podem fazer apostas. Será que vai ser desclassificado, Richard? Não tem muito a perder, tá? Não, não fica muito longe da Não, posição onde não, não, não. está. Mais uma boa notícia é que não haverá Q4, ou seja, a qualificação vai se manter como está e parece-me bem. Como falámos no último programa, eu não percebo para que é uma Q4. Às vezes três já aparecem demais. Acho que o formato, ainda assim, acho que o formato está bem. Sim, Mas uma não há Q4, a meu momentos ver, mortos por isso. justificava-se se houvessem mais três equipas, pelo menos, mais seis carros para ficar eliminados. Agora íamos estar aqui a eliminar 2 a 2, porque não fazer 20 qualificações e vai-se eliminando Um a um a um. Sim. Acho que está bem, não mais. Sim, eles apenas queriam aqui a Q4 para mais anúncios, por isso não se perde Põem nada, mais placas nos circuitos, mais sim. efeitos especiais e andar com isto. É, passem rodapé. Eu lembro-me que nos anos 90, nos jogos de futebol, passava às vezes assim um corta-relva em fundo, não é? Podiam fazer uma coisa Podia fazer desse algo género. parecido, cortar o asfalto. Por exemplo. Avançando para o Grande Prémio do Azerbaijão, finalmente, apesar de alguns spoilers já pelo caminho, mas acho que vocês, hoje é quarta-feira, já devem saber Esta mais ou menos o hora, resultado também. já deve... Também se estão a ouvir isto sem ver a corrida, não vale Não, não a pena. perderam muito. Não, também não perderam muito, é verdade. Eu, se calhar no vosso lugar fazia mesmo. Eu ouvir isto, esqueci a corrida. Sim, acho que vai ser melhor episódio É do que vai abrir verdade. a corrida. A Ferrari que trouxe as primeiras atualizações para Baku. É a segunda equipa a fazê-lo porque a Mercedes na segunda semana de teste já estava a Já atualizar estava a o carro. atualizar. Ainda nesta vaga das atualizações, a Honda também o fez no seu motor. Correu muito bem com o Gasly. Sim, sem Sim, dúvida. espetáculo.
nesta pista até é normal fazerem este tipo de atualizações, porque depois aproveitam a reta, que é bastante longa, e por isso podem fazer testes aerodinâmicos. Exato, e de velocidade máxima. Sim. A Williams continua as suas dores. Segundo o Kubica, nem o simulador funciona. Tudo a correr bem. Nem o simulador funciona. Se calhar uma PlayStation é mais fiável do que... É bastante provável. Equipa nos anos 90, se eu tivesse feito trabalho de casa eu lembrava-me quem era, que teve graves problemas precisamente por causa do túnel de vento, que lhes dava dados completamente errados. Olha que isto é um bom tema para trazermos à baila depois no Instagram. Vão lá ver. E isso correu muito mal e não tinha um andamento. Não tinha um andamento. Continuando ainda na Williams, sempre que há um azar possível, vai-lhes bater à porta. Mas hoje quase só falámos da Williams. Sim, até lhes saltou a tampa. Saltou a tampa. Logo a abrir o primeiro treino livre. Sim, e calhou ao pobre do Russell levar com uma tampa de esgoto por baixo do carro. Logo nos primeiros minutos, que levou ao cancelamento da restante sessão. Sim, depois o que acabou por ser um bocado caricato é que a Williams teve que mudar o chassi sem culpa própria, e pelos regulamentos não podem participar na FP2 porque mudaram o chassi. Ou seja, todo o azar acaba mesmo na Williams. É incrível a situação que vivem. Mas se a Fórmula 1 é conhecida pelo grande circo, neste treino livre o circo levou o sentido a todo um novo significado, porque tivemos muita palhaçada, para além, para além da tampa, depois tivemos o reboque a bater num viaduto que passava por cima, o reboque levava o carro do Russell em bater num viaduto que passava por cima do circuito. E deu um banho de fluido hidráulico no Williams. Tudo a correr bem para o Williams. Tudo bem, incrível. Tanto que o próprio Kimi Raikkonen, sempre muito assertivo, disse que pareciam uns amadores. E não estava errado. E não estava longe da verdade. Não. Quem vai também começar desde... Bem, quem vai começar das boxes, aliás... Quem começou? A corrida já foi. Não, já foi hoje. Quem começou das boxes foi o Pierre Gasly. Ele que depois ainda foi desclassificado da qualificação, mas já nos treinos livres já tinha sido obrigado a começar das boxes por não ter parado nas balanças da FIA. Continua em grande o ano de Gasly. Sim, teve problemas com o sensor de caudal de combustível. O Kimi Raikkonen também começou das boxes, mas devido à asa que tinha demasiada flexibilidade. Pronto, e está feito para esta semana, a corrida não se passou nada. ainda temos os treinos. A qualificação. Lá está, foi um fim de semana carote para a Williams, outra vez, porque depois o Kubica, não contente com tudo o que se tinha passado até sábado, decidiu enfaixar o Williams. Mesmo a acabar a Q1, enfiou com o Williams no muro, na curva do castelo. Sim, foi fazer o guia turístico. Já outros pilotos tinham ameaçado, o Kubica concretizou e levou à interrupção da sessão de qualificação. Uma sessão que ficou também marcada pelo acidente de Charles Leclerc. Já na Q3, exatamente no mesmo sítio. Um acidente muito semelhante e que pode ter comprometido o resultado da corrida. Da Ferrari, sim. Sobretudo porque depois acabou por comprometer a equipa a nível estratégico. E mais uma bandeira vermelha, mais uma vez a sessão interrompida. Até nisto a bandeira amarela é melhor, não interrompe. Não põe as pessoas à espera. Vai devagarinho, não se passa nada, mas pronto. Dá para ver a paisagem, o castelo é bonito. Faça uma guia turística com uma Kubica, mas não quiseram. Quer o Hamilton, quer o Vettel, ameaçaram, ainda tocaram de raspão no muro, mas conseguiram controlar o carro e não estragar as barreiras outra vez. Sim, há vários pilotos a tocar no muro. Deve ser um prejuízo de tinta. fazer lembrar a Wall of Champions no Canadá. Sim, e toda a gente ia lá dar um beijinho. Exato. A quem teve também uma prestação menos positiva foi o Hülkenberg e o Stroll. O Stroll já estávamos habituados. Stroll, 8ª corrida consecutiva que não passa da Q1. E o Hülkenberg também não voltou a passar da Q1, mas desta vez sem qualquer justificação. Na questão do Stroll, é ainda mais vergonhoso se pensarmos que o Pérez não só foi à Q3, como esteve ali como o melhor dos outros. Sim, o Pérez fez uma qualificação, um fim de semana, aliás. Pérez que se costuma dar muito bem em Baku, já foi 2 vezes ao pódio. Já não é o piloto com mais pódios em Baku, não, mas tá. Até ao início do fim de semana era ele quem agora está empatado nesse lugar, mas
adiantando-me um pouco, fez ainda assim uma corrida muito boa, não é? Sim, mesmo? Uma corrida claramente dá-se, dá-se muito bem com Baku. Sim, apesar de já ter ido também lá ao muro, mas não foi bem por culpa dele. Esse bem, isso é... já passou. Já passou. A Mercedes, que não contente em dar lições de tática à Ferrari nos domingos, pensou, vamos antecipar um dia e vamos enganar estes gajos, vamos fazer aqui uma simulação, fazer de conta que vamos para a pista. E vai tudo atrás. Vai tudo atrás. E estamos para tomar café. E estamos para tomar café, o Vettel passa e perde a oportunidade. Sim, de ter o Vettel ficou sem ninguém à frente para ter Condar, não tinha Leclerc para ajudar. Para fazê-lo. E as Mercedes à saída das boxes encostaram na berma. E o Vettel lá foi. E foi toda, foi, o Vettel foi toda a gente, eles foram atrás, sim. Conseguiram não ser prejudicados pelo tráfego que seguia à frente deles e limparam a qualificação. O domínio deles já é tal que eles estão num ponto em que decidem, vamos experimentar isto para ver o que é que acontece. Exato, e agora só com uma mão. Sim, o fim de semana... Embora o Kubica já tenha experimentado isso primeiro. No outro fim de semana eles decidiram parar os dois carros ao mesmo tempo, desta vez decidiram enganar a Ferrari ainda na qualificação, o que não deixa de ser... Eu acho que isto já entra no domínio do bullying. Sim, eu acho que qualquer dia temos aí uma queixa-crime. Qualquer dia levam uma corrida de suspensão para andar a gozar com os outros, só que o que é triste é que vão e voltam e continuam em primeiro. É provável, é provável. Ainda na qualificação, boas prestações de Pérez, como estávamos a dizer, Kvyat, Norris e Giovinazzi. Sim, que Norris. Apareceu, Giovinazzi. Giovinazzi deu um ar da sua graça, finalmente, pela primeira vez que qualificou-se à frente do Kimi. Sim, apesar de que depois o Kimi Raikkonen queixou-se um pouco porque a Sauber Romeo tentou fazer o efeito de aspiração com o Kimi Raikkonen, mas não funcionou e o Kimi até disse, epá, eu sozinho tinha feito uma melhor volta. E provavelmente. Provavelmente era verdade, mas temos Giovinazzi e já não é nada mal. E o Norris, que voltou a bater o Sainz na qualificação, foi à Q3, Sainz ficou-se pela Q2. Sim, o Norris tem mostrado um bom ritmo de uma volta, depois era-lhe difícil, eventualmente, por falta de experiência, materializar na corrida, mas mais uma boa prestação. E saltámos para a corrida? Sim, saltámos para a corrida, apenas ressalvar que Bottas teve a pole position e o Hamilton em segundo. E há bocado dissemos que a Mercedes ganhou, mas dissemos que quem ganhou foi o Bottas outra vez. A barba rija. O homem de barba rija agora, a limpar isto e a sair de Baku na frente do campeonato. Fruto ainda daquela volta mais rápida na Austrália. Sim, que é o que está a fazer a diferença neste momento. Sim. Tem dois primeiros lugares e dois segundos lugares, tal como o Hamilton, mas tem essa volta, mais rápida. A fazer a diferença. Foi uma boa corrida de Bottas. Sim. Teve a corrida, parecia sempre controlada. No arranque aguentou bem Hamilton, no braço. Foi uma boa luta com o Ferrari do Vettel e o Verstappen a ficarem para trás. Sim, e depois aguentou a pressão no fim. Sim, já e no final, quando Hamilton voltou a atacar, conseguiu manter muito bem o primeiro lugar. O Hamilton, que após a corrida veio dizer que não puxou tudo, que não deu tudo por tudo. Não pode. Tem que poupar. Poupar material. Não sabemos se o Bottas também deu tudo ou não. Ou se ainda tinha alguma coisa para mostrar. Sim, e o resumo do Grande Prémio é um pouco o espelho daquilo que foi a corrida da Mercedes, tudo muito controlado, tanta promessa até a qualificação, tanta palhaçada, e depois o Grande Prémio até acabou por ser calminho. Sim, a Mercedes que vinha a dizer que a Ferrari está mais rápida, vamos levar um segundo por volta. E eles são muito rápidos nas retas e tudo isso. E depois, já devem ter reparado, quase ainda não falámos do Vettel. Terceiro lugar na qualificação, terceiro lugar na corrida, andou por lá. Não podia fazer mais. O Verstappen não andou muito longe, mas também nunca teve verdadeiramente andamento para ele. E foi isto, a corrida de Vettel também nunca teve verdadeiramente andamento para os Mercedes. A nível de estratégico não há nada que possam fazer, são todos obrigados praticamente a estar na mesma tática. E viu-se através da corrida de Leclerc que o pneu macio não funcionava, até porque o Leclerc apanhou toda a gente. Sim, no início. Sim, o Leclerc foi o único dos 10 primeiros que pôde partir com o pneu médio. Toda a gente partiu com macios. À quinta, sexta volta começaram as paragens. Sim. Uma corrida com 51 voltas, salvo erro. 51 voltas, exato. Ou seja, os médios fizeram mais de 40 voltas, 45 voltas em média. E sempre em bom estado. Sempre com bom estado, sempre com mais ritmo que aos macios, o que não é de perceber. O Leclerc, quando estava com médios e toda a gente em pista, rapidamente chegou aos da frente.
E dá a ideia que se tivesse feito a corrida toda em médios, que ainda ganhava isto. Era provável que se não fosse obrigado a parar. Essa possibilidade, sim. Aliás, depois o Leclerc muda para macios, e acho que, na minha opinião, eventualmente na tua também, é a primeira vez que a Ferrari não estraga a corrida de Leclerc, apesar de muita gente achar que sim. Sim, a Ferrari tem sido muito criticada, e nós aqui não poupamos nas críticas nossas corridas também. Nós até gostamos de criticar toda a gente. Pois, é o nosso passatempo favorito. Mas neste caso não acho que a Ferrari tenha estado mal, porque no plano não teórico fazia sentido. Sim. Ele começa com os médios, toda a gente começa com os softs, com um carro pesado, que degrada muito mais os pneus. Ele aguenta partindo com os médios, da em teoria podia meter nas últimas voltas com o carro muito mais leve, os softs, e fazer meia dúzia de voltas canhão, onde poderia ganhar em teoria facilmente 1 ou 2 segundos por volta a toda a gente. Na prática, o que aconteceu foi que, mesmo com o carro mais leve, os soft eram mais macios, eram mais lentos do que os médios. Aliás, não faz sentido absolutamente nenhum. Nada. Não sei o que é que a Pirelli anda a fazer, sinceramente. Não sei, eu acho que eles escolhem os pneus por sorteio, não uma por tombla. Tombla. É. Bingo! É esta prateleira aqui do armazém. O que é que tem? Pá, não sei. Para leva esse. Aliás, o Leclerc viu-se, inclusive, é obrigado, não se viu obrigado, mas a Ferrari achou por bem voltar a parar a Leclerc para fazer a volta mais rápida. Sim, não tinha nada a perder. Eles tinham avanço suficiente para o carro que vinha atrás, que era, salvo erro, o Gasly. O Gasly variou com problemas no motor Honda. Depois seria o Pérez. O Pérez, sim. O Pérez, foi o melhor dos outros. O melhor dos outros. Tinha espaço suficiente, porque chegaram à conclusão que ele nunca mais ia apanhar os carros à frente dele, nomeadamente o Verstappen. Apesar de, em teoria, devia estar muito mais rápido, não vinha a ganhar tempo. E por isso não deixa de ser surpreendente a Ferrari sentir essa necessidade de voltar a pôr novo composto. Mas eu estava a ver que ele nem assim ia fazer a volta mais rápida, que os Mercedes, com pneus com 45 voltas, vinham a fazer voltas mais rápidas quando estavam a discutir a posição um com o outro. Sim. E só mesmo na última volta é que Leclerc conseguiu ir buscar esse ponto da volta mais rápido. Sim, aliás, Hamilton disse que não estava a utilizar tudo, isso calhar até é um pouco verdade, porque no fim, quando o Hamilton tentou pressionar Bottas, os dois afastaram-se de Vettel, numa altura em que estavam 2 segundos entre Vettel e Hamilton, passado 2 voltas estavam 5. E portanto havia mais rendimento naquele Mercedes. E que dizer do Toto Wolff? Ele parecia-te contente com a dobradinha da equipa no fim? Eu sempre achei muito difícil ler o Toto Wolff. Eu sempre que Bottas ganha, parece-me que fica ali um sorriso amarelo no Toto Wolff. Porque eu acho que eles filmam o Toto Wolff, mas à frente do Toto Wolff está o Ocon. E ele começa a bater palmas e olha para ele. Se calhar para o ano vais ter que ir para o outro, vais para o DTM. Espero que estejas confortável, porque isto está difícil. Está complicado. Avançando para outras equipas e para outros pilotos. Grande corrida de Pérez, como estávamos a referir há bocado. Mais uma vez, o melhor dos outros. O melhor dos outros, sem dúvida. Lá está, Pérez pode ser o rei de Baco, quase. Sim, já tem castelo lá e tudo. Sim, com este resultado, inclusive, Pérez passa para melhor dos outros à geral, com os mesmos pontos do Pierre Gasly, se não estou... Do Kimi Räikkönen, mais um ponto que o Gasly e o Norris. Exato. Está um segundo pelotão bastante competitivo. O Gasly faz parte do segundo pelotão. Em teoria, um Red Bull devia andar a discutir posições com os Ferrari e os Mercedes, mas este arranque do Gasly está a ser francamente decepcionante, e anda a discutir posição com os Sauber e os Force India. Ainda lhe podemos chamar assim. Pode chamar Force India. Pode chamar Force India. Correndo de ponto. E com a McLaren. A Renault que informou, depois do fim do Grande Prémio, que vão ter atualizações para a Espanha no carro de Ricciardo. Uma câmara traseira que precisa. E sensores de estacionamento. Não falámos ainda do Ricciardo, que começou, fez uma corrida de trás para a frente. Ele não foi à Q3, mas foi ganhando lugares, e até estava a fazer uma corrida interessante, já estava nos pontos, numa travagem falhada com Kvyat sem os dois em frente, vai um para cada lado, e o Richard a fazer marcha atrás para voltar à pista, para cima. Torpedou o torpedo. Sim, é uma manobra que já conhecemos bastante do Richard, os dive bombs do Richard, só que ele tem que se lembrar que agora não está no Red Bull, se calhar não é tão fácil. Quem teve também uma boa corrida foi Kimi Räikkönen, que saiu das boxes, mas foi aos pontos. Foi aos pontos, mais uma vez. Mais uma vez. Penso não estou em erro se disser que ele pontuou em todas as corridas até agora.
Acho que estás certo, acho que sim. Mais uma vez. Mais ou menos. Sempre, sempre. Sempre certo. O Russell, temos que falar do Russell, porque o Russell tem feito boas corridas, mas ninguém dá por ele. Vai correr para uma categoria diferente. Vai, está ali entre a Fórmula 1 e a Fórmula 2, e é complicado. Por isso, a nossa nota ao Russell... não estás esquecido, rapaz. Não, estamos não. Aqui. Falei, está esquecido, só uma nota para os As que andaram por lá. Nada. Os As acabaram por resolver o problema que tinham. Eles não tinham andamento ao domingo. Agora não têm andamento ao domingo nem ao sábado. Sim, ou seja, pelo menos já são consistentes. Agora estão mais consistentes. Já são um bocadinho mais consistentes. E continuam a chegar ao fim com as quatro rodas também. Sim, isso é sempre, sempre importante. Mas sempre se calhar importante. Sacrificam o andamento. O Grosjean, inclusive, fez um peão, mas desta vez não culpou ninguém. Não estava o Ericsson lá. Bem, se calhar vamos às nossas bandeiradas. Sim, vamos à classificação dos stewards. Queres começar tu? Queres começar eu? Podes começar. Vou começar eu. Então, neste grande prémio, a minha bandeira vermelha vai para o Hülkenberg, muito apagado no sábado. Igualmente no domingo. Muito discreto sempre. Já é tradição ao Hülkenberg não se dar bem no Azerbaijão. Ele não deve gostar muito dos ares do sítio. A bandeira amarela para o outro Renault, para Ricciardo, no último episódio. Sim. No último episódio estávamos a gabar os pilotos da Renault e hoje estou-lhes a dar uma bandeira vermelha. E hoje leva tudo com um drive-thru. E a bandeira verde, por fim, para Pérez, para mim o rei do Azerbaijão. E fica a sensação com um carro um bocadinho melhor, pode ganhar em Baku. Pode ganhar em Baku, sem dúvida, sem dúvida. E eu começo também pela bandeira vermelha, que vai para a Mercedes, apesar de estar a dominar o campeonato com 4 dobradinhas em 4 corridas, merecem uma bandeira vermelha porque estão sempre a chorar que os Ferraris são mais rápidos. Eu disse há pouco e volto a dizer, se eles choram outra vez que o Ferrari é um segundo por volta mais rápido. Epá, era banido por uma ou duas corridas, já não há paciência. Usadas boxes. Estão a dominar como ninguém, como nunca ninguém dominou numa época e continuam a chorar que são mais lentos. Epá, não há paciência. Já disseram que em Espanha... A Ferrari, por causa dos treinos, vai ter muito andamento. Pois, já sabemos que sim. Bandeira amarela, estive indeciso também entre dá-la ao Richard, precisamente pelas mesmas razões, mas achei por bem dá-la ao circuito de Baku, e é para não dar à curva do Castelo, já vale tudo. Porque a pista é interessante, apesar de ser um circuito citadino, mais um circuito do Tilk. Mas a organização continuou com muitas falhas. Noutros anos já vimos demorarem eternidades para retirar carros da pista. Desta vez tivemos os problemas nos treinos livres com a tampa de esgoto que acertou no Russell, o carro que acertou no viaduto. Sim, nunca tinha visto. Acho que é novidade. Já tínhamos visto um carro no Estoril a bater num viaduto. Mas esse foi porque levantou o voo. Agora, uma grua bater num viaduto num grande prémio foi a primeira vez. E estou de acordo contigo na bandeira verde também. Também é do O Pérez. Acho que já dissemos tudo o que havia a dizer. Tem-se mostrado como um especialista em Baku. E esteve à altura. Fez o melhor que podia fazer com o carro que tem. Enquanto o colega fica na Q1, vai à Q3 atrás das três principais equipas. Que mantém a posição na corrida e pronto, e acho que merece. E não chateou o Verstappen no início? E não andou ali a morder os calcanhares ao Verstappen, mas o Red Bull acabou por fazer a diferença. Ainda assim, uma corrida muito boa de Pérez mais uma vez. Com tudo isto, ias dizer a classificação, continua. Com tudo isto, saímos de Baku com Valtteri Bottas na frente no Mercedes, Lewis Hamilton... a um ponto com 86 em segundo lugar, tal ponto a volta mais rápida de Melbourne a fazer a diferença. Já num distante terceiro lugar com 52 pontos, Sebastian Vettel a completar o top 5 com Max Verstappen com 51 pontos e Charles Leclerc com 46. Atrás vem o tal segundo pelotão que já falámos com Pérez, Raikkonen e Gasly e Norris, e com 8 pontos apenas a fechar o top 10 Kevin Magnussen. Ainda dentro do circo tivemos a Fórmula 2 em que Sean Gallell, patrocinado pelo Kentucky Fried Chicken, atropelou dois Marshalls em Baku. De facto, há espaço para tudo em Baku, acontece tudo. Também marcha atrás.
Não, estavam a empurrar, estavam a empurrar o carro, sim. E depois ele acabou, inclusive, desclassificado da qualificação. Para mim, até pecou por ser demasiado brando. Devia ter sido desclassificado em todo o fim de semana. Até porque ele depois sai da pole na sprint race. não teve muito sentido. Mas pronto, vamos ao que interessa. Feature race: Matsushita saiu da pole position e depois a corrida foi vencida por Aitken, e seguido de Vries e Jordan King. É importante eventualmente reter aqui o nome de Matsushita, porque ele é piloto da Honda, e se a Red Bull quiser despachar algum dos que lá tem, se calhar não sei. Eles até têm, mesmo o que vier, têm tentado a fazer um arranque de campeonato bastante, bastante consistente. Sim, têm abatido muita chapa os pilotos da Toro Rosso. Também. Têm abatido muita chapa. Na Sprint Race, quem venceu foi o Latifi, depois seguido de Juan Manuel Correa. Achas que este piloto é de que nacionalidade, Juan Manuel Correa? Eu apostava alguns entre um espanhol e um mexicano. O americano Juan Manuel Correa. Olha se o Trump te ouve. E Aitken outra vez no pódio, desta vez não venceu, mas ficou em terceiro lugar. É importante também referir que Latifi eventualmente será o novo Julian Palmer, até porque ele já lá está há 5 anos na Fórmula 2 e parece que vai ganhar o campeonato, ou está bem posicionado para ganhar o campeonato, por experiência. Depois anda 2 anos a encher isso na Fórmula 1. Sim. E depois nunca mais ninguém vai falar nele. É muito provável. Acabando os malabarismos, se calhar saímos do circo. E vamos então para fora do circo e metemos as pilhas para a Fórmula E. Para a Fórmula E, sim. O nosso António Félix da Costa perdeu uma posição no campeonato, é agora terceiro classificado, está a 10 pontos de Robin Fringe, que venceu o Iprix de Paris. Um Iprix que ficou marcado pela chuva à meio da corrida. Tinha dado jeito em Paris aqui há uns dias, mas... Sim, veio um bocadinho tarde. Eu gostava só de dar aqui uma nota à Michelin. Como é que a Michelin consegue fazer um pneu para todos os tipos de clima? Começa a chover, eles não têm que mudar de pneu, e a Pirelli não consegue fazer um pneu para 5 voltas. Epá, são questões muito complicadas. Mas qualquer dia até queres que a Pirelli faça um pneu para chuva. Já. Não vou pedir tanto. Quem continua sem conseguir aproveitar estas corridas são os pilotos da Nissan, que saem da primeira linha da grelha, mas depois perdeu a corrida no muro e o outro depois teve que abandonar. O importante é que o nosso Tony continua na luta. Ele tem sido prejudicado nas qualificações por sair os 5 primeiros qualificam-se à parte em condições de pista menos vantajosas que os restantes, isso acaba por mandar cá para trás. É uma forma eventualmente que eles encontraram de apimentar o campeonato. Aposto que se fizessem isso na Fórmula 1, a Mercedes ia dizer que perdiam 3 segundos por volta e se acabam a pole. A Williams este fim de semana é isto, favorita. Eles têm mesmo toque de nada, mas muito melhores condições. Eles têm o Frank Williams. Mas basicamente é isto da Fórmula E. Avançamos para o WRC. Na WRC, vitória para Thierry Neuville, na Hyundai, que reforça com este resultado a liderança no campeonato. Tem agora 10 pontos de vantagem para Ogier em Citroën. Ogier, que foi terceiro classificado nesta prova, e entre os dois ficou o Andreas Mikkelsen no Hyundai, que deu assim uma dobradinha à marca coreana, que está muito bem classificada para levar finalmente o título no WRC. Nota ainda para os grandes acidentes de Ezekiel Palapi, sobretudo este, é um acidente espetacular. Também Alfin Evans também bateu forte. Dois torpedos por terras argentinas. eles andam por todo lado. Todos os desportos motorizados têm um torpedo. E tivemos o Latvala a portar-se bem. Trouxe o carro inteiro sem danos de maior desta vez. Pouparam os trocos de chapa. Também é preciso. No WRX tivemos os irmãos Hansen a dominar por completo a prova na Catalunha. O Timi venceu a prova e o seu irmão Kevin ficou em segundo lugar, e depois o pódio foi completo por Andreas Bakkerud.
Tivemos também o WTCR. Tiago Monteiro não esteve nos seus melhores fins de semana. Não, um fim de semana discreto para o Tiago Monteiro, mas... Que é uma maneira simpática de dizer mal. mas sabemos que ia ser difícil este regresso do Tiago Monteiro. Ninguém pode exigir vitórias, nem pódios, depois da paragem e do acidente que teve, já é muito bom estar de volta à competição, claro. E é seu tempo. Que interessa é o caminho agora, recuperar. Agora há que recuperar ritmo e esperar que mais para o final da época possa ter resultados ao nível a que ele nos habituou. Exatamente. Girolami foi quem venceu duas das provas, ele que é agora líder à geral, e a outra prova foi vencida por Tarquini, Gabriel, a velha, Tarquini, a velha raposa. Muita experiência, velha guarda aqui. Sim. Mais alguma nota, Diogo, que queiras deixar para o episódio de hoje do Salto à Tampa? nada demais a apontar. Esperemos que quando voltarmos às ruas, a próxima será do Mónaco. Próximo circuito de cidadania. Próximo circuito de cidadania, próxima, sim. Corrida. Próxima corrida é em Espanha. Daqui a 15 dias. Se tiverem a contar do Grande Prémio. Do Grande Prémio passado. Se tiverem a ouvir isto, se calhar na véspera do Grande Prémio. É amanhã. Esperamos que tenham as tampas bem soldadas e cuidar com os viadutos. Sim. No próximo fim de semana temos o ECA, 6 horas de Spa. Volta Filipe Albuquerque e João Barbosa. No YMSA. E volta também o nosso Miguel Oliveira em MotoGP. Quanto a nós, voltamos após o Grande Prémio da Catalunha, no fim de semana de 11 de maio. Sim, em conjunto com a Fórmula 2, Fórmula 3, IndyCar, WRC e WRC. Combinou tudo e correndo nesse fim de semana. Já agora, sim. Podemos dizer Grande Prémio da Catalunha ou é Grande Prémio de Espanha? Podemos dizer de Espanha, desde que nenhum catalão ouça. Ah, então, acho que vamos perder audiências na Catalunha. Acho que eles também já não percebiam. Põe-se legendas. Bem, só se for no YouTube. Vamos deixar ficar por aqui descansar. Sim. Já estão cheios de nos aturar. Este foi o Bandeira Amarela. E até à próxima. Até à próxima.